Tocando somente em 2 pontinhos aqui no braço do violão, você vai fazer uma super passagem entre 2 acordes. Olha só, e vai deixar suas músicas mais lindas. Você tá tocando no Lá, você vai tocar sexta corda, quarta casa e sexta corda, segunda casa. E vai acontecer isso aqui, ó. Você vai mudar pro Mi, ó. Ando devagar, porque já tive pressa. Levo esse sorriso, porque já chorei demais. Agora, se você toca na igreja, bem tranquilo, você vai fazer a mesma coisa, ó. Tocou-me, Jesus, tocou-me. Eu vou ampliar isso aqui para você nessa aula e vamos fazer várias passagens para você deixar suas músicas mais bonitas e a partir de hoje você nunca mais vai tocar violão da mesma forma, tá bom? Então é o seguinte, vamos direto para a aula porque vai ter muitas músicas de exemplo e você é muito bem-vindo a essa aula. Então só deixa o seu like aí, ó, e vamos direto para a aula, tá bom? Eu sou Sidmar Antunes, o papo aqui é violão, você é muito bem-vindo e, ó, tem muita gente se inscrevendo no curso Toque Já e aprendendo a tocar violão. No final do ano, a galera aí já vai estar tocando violão na festa de família aí, ó, no curso Toque Já. Tem o link na descrição, vai ser um prazer, tá bom? Bora lá? Então vamos direto para a aula. Pessoal, tá tocando em Lá maior? Quando você toca em Lá maior, você usa o Lá, usa o Mi e usa o Ré. E para mudar de um acorde para outro, vou te passar uma ponte aqui, uma passagem bem simples, somente em 2 lugarzinhos. Você vai tocar sexta corda, quarta casa e sexta corda, segunda casa. Tá bom? Então você tá tocando no Lá, você vai tocar a quinta corda, ó, solta, aí você vai apertar somente na sexta corda, quarta casa e sexta corda, segunda casa. Aí você já vai cair direto no Mi. Então vai ser assim, ó, Lá, ó. Eu vou passar com vários ritmos, vamos começar com Guarânia, ó. Então, ó. Percebeu? Aí começa a cantar. Vamos novamente, ó. Ó. Ando devagar, porque já tive pressa. Aqui de novo, ó. Porque já chorei demais. Agora novamente aqui, ó. Ó. Hoje me sinto mais forte, mais feliz, quem sabe, só levo a certeza. Entendeu? Beleza? Pegou? E agora do Lá para cair no Ré, você vai fazer o seguinte, você tá no Lá, você vai fazer praticamente a mesma coisa, ó. Só que na quinta corda solta, agora aperta na segunda casa, na quarta casa e cai no Ré. Simples demais. Pegou? Então vamos sair do Lá, ó. Tá no Lá, ó. Conhecer as manhas e as manhãs, percebeu? O sabor das massas e das maçãs, maravilha! Olha que simples que é, ó. Novamente, ó. É preciso amor pra poder pulsar, é preciso paz pra poder sorrir, moleza. É preciso a chuva para... Não tem erro, né, ó. Cai no Mi, ó. Penso que cumprir a vida seja simplesmente... Então, usar bastante isso aqui, ó. Tá no Lá, ó. Maravilha, né? Agora do Mi pro Lá, a mesma coisa no mesmo lugar, só que ao contrário. Começa tocando a sexta corda solta, aperta na segunda casa, quarta casa e daí cai no Lá, ó. Viu que beleza? Então você tá no Mi, ó. Ó. Vou passar uma música de exemplo mais uma vez, ó. Ó. Maravilha, né, ó. Voltando. É o contrário, né? Do Lá pro Mi. Agora do Mi pro Lá, ó. Agora do Lá pro Ré, ó.
na quinta corda, cai no Ré. Agora para voltar do Ré pro Lá, moleza, quarta corda solta. Agora você cai na quinta corda, quarta casa, segunda casa e Lá. Ok? Pegou? Mesma coisa, ó, só que é o contrário também, ó. Tá no Ré, ó. Moleza, só 2 pontinhos. Vamos por mim, ó. Agora volta pro Lá, ó. Se você toca na igreja, por exemplo, ó. Algemado por um peso, ó. Ó, quão triste eu andei. Moleza, agora vai cair no Ré, ó. Até sentir a mão de Cristo. Agora sobe, ó. Não sou mais quem era, eu sei. Então dá pra usar o tempo todo bem tranquilo, né? Agora vamos no refrão dessa aqui, ó. Você tá no Lá, ó. Ó. Tocou-me, Jesus, tocou-me, ó. De paz ele encheu meu coração. Agora vai cair no Mi, ó. Quando Jesus me tocou, percebeu? Livrou-me da escuridão. Maravilha! Vou passar com outro ritmo aqui, ó, porque para não ficar somente na guarânia, né? Porque dá para tocar essa passagem, pessoal. Quando você está tocando em Lá, Mi e Ré, você pode usar para qualquer ritmo. Então, se você está tocando uma música com outro ritmo, que é esse aqui, ó, e a música é em Lá, olha só, você está tocando no Lá, né? Vai ter o Mi e vai ter o Ré também. Então, para você cair pro Lá, você já faz isso aqui, ó. Existem momentos na vida, percebeu? Que lembramos até morrer. Novamente, ó. Ó. Carrego essa triste lembrança de um bem que jurou me amar. Agora, se você tá no Lá, ó, e você vai cair, cantar no refrão dela, né? Que é Ré. Então você vai fazer isso aqui, ó. Lembra da passagem do Ré, ó? Do Lá. Fui seresteiro das noites, cantei vendo o alvorecer, ó. Molhado com flores da nana, com flores, percebeu? Bem tranquilo, então dá pra fazer, usar muito, ó. Fui seresteiro das noites, cantei vendo o alvorecer, molhado com os pingos da chuva, com flores. Aí segue o barco, aí não tem erro. Então essa passagem, ela é muito usada mesmo numa valsinha, para você entender melhor e ficar bem tranquilo e você praticar todas as passagens. Tá no Lá, todos nós sabemos tocar a valsa, né, ó. Isso aqui, ó. Entendeu? Pegou? Agora volta, ó. Novamente, ó. Pratique bastante, ó. Até você dominar, ó. Cai no Ré, ó. Volta, ó. E cai no Mi. Eita, nós, né? E vai, ó. Moleza, né, pessoal? Então, ó, violão é uma coisa muito bacana, muito gostosa de tocar. E se você tiver paciência, pô, é tranquilo, né?
Olha que legal, ó. Eu gosto demais, né, ó. Cai no ré, ó. E volta, ó. Vai pro mi, ó. E volta pro lá. Maravilha, né? É sempre uma alegria tremenda aqui passar esses conteúdos aqui que fazem toda a diferença para quem está aprendendo a tocar violão. Então faça isso, pratique isso aqui que vai te ajudar muito aí no seu desenvolvimento e o pessoal vai estranhar você daqui para frente. Pratique bastante, pessoal. É uma questão de alguns minutos por dia aí, ó, você vai ficar afinadão. E agora é o seguinte, eu quero ler os comentários de vocês aqui, ó. Gostou desse conteúdo aqui? Já conhecia essa passagem aqui? Vai fazer? Então deixa o seu nome e deixa o seu lugar aí, a cidade de onde você está falando, para eu conhecer aí, ó, e o YouTube mandar mais material para você, para sua cidade, para você, tá bom? Então comenta aí que eu quero ler o seu comentário aí, tá bom? Pessoal, forte abraço, Deus continue abençoando sua vida e até o próximo vídeo. Desejo que tudo se dê bem aí, ó, e a gente possa se encontrar aqui com alegria no próximo vídeo aqui, tá bom? Deus abençoe, até a próxima!